Boa noite, Maristela. Boa noite, Marilena. Como vamos? Vamos vibrar o Om três vezes. Inspira. Namastê, boa noite a todos. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Possamos ter uma boa prática, uma vivência de paz e de amor. Uma notícia triste, muito triste, né? Os dois últimos dias a televisão brasileira teve grandes perdas, né? Fiquei muito triste. Acabei de ver a notícia que Tarcísio Meira morreu, Covid levou. Fiquei triste. Pessoa importante da TV brasileira, né? O nosso grande galã, grande artista, grande casal, né? Um lindo casal. Uma perda muito grande para a cultura brasileira. Que Deus o acolha com amor. E que Glória Menezes possa ficar em paz. Então, ficou marcado sábado, 11 horas da manhã, uma live na sequência da meditação, na continuidade da meditação. Eu vou falar sobre tornar a energia tangível. Se familiarizar com os aspectos, com a dinâmica da energia, trazendo como olhar a gratidão e o perdão. São duas atitudes extremamente importantes e necessárias para o bem viver, para o caminho espiritual, que têm efeitos altamente positivos na nossa vida. Tanto o perdão quanto o cultivo da gratidão. Mas que tem dinâmicas energéticas absolutamente diferentes. Então, sobre isso que nós vamos falar. Como forma de começar a se familiarizar com essa, com o movimento energético. Mesmo sendo positivo, alguns são para ser vividos e deixados, outros são para ser vividos e cultivados. Então, já falei sobre isso, já foi um tema de uma live, esse assunto que eu vou repetir. Eu vejo, desculpa, estou ajeitando aqui minha almofada. Eu vejo é um momento muito importante de nós começarmos a nos familiarizarmos cada vez mais com os fluxos energéticos, isso que é intangível, tornar isso mais perceptivo, mais consciente, tornar isso tangível. E o tornar tangível não significa materializar. Significa tomar consciência, perceber, reconhecer essa dinâmica que vai continuar sendo intangível, mas reconhecido, né? Por isso que eu digo que tornar tangível. É como o biofeedback cardiovascular, o Marcos esqueci, Megatron, não, esqueci agora o nome do aparelhinho que eu inclusive tenho. Ele fala tornar visível ou invisível o aparelho do biofeedback cardiovascular, ele torna visível aquilo que é invisível. Então ele. A variabilidade do ritmo cardíaco, a sua frequência,
do campo eletromagnético fica visível ali no gráfico, nas ondas. Aquilo que é invisível se torna visível ali nas ondas. Então é isso, começar a se dar conta disso, a reconhecer. Por que que eu acho tão importante? Porque nós estamos na quarta dimensão. Saímos do 3D para o 4D. O 4D transcendeu o tempo e o espaço. Nós vivemos o momento, uma dimensão que essa era digital que entrou na vida de todos nós, assim, muito repentinamente, de uma maneira muito intensa, porque ela vem entrando na nossa vida, mas com o Covid, com a pandemia, foi numa intensidade muito grande, muito rápido. Então nós entramos na quarta dimensão. O que que é isso? Essa era digital, ela transcende o tempo e o espaço. Já a distância já não é mais um impedimento, nem a diferença de tempo. Hoje nós nos relacionamos em tempo real, independente do fuso horário. De manhã, nós temos uma pessoa que está nos Estados Unidos num lugar que o fuso horário é 4 horas antes. Não, 2 horas, 6h30, 10h30, 4 horas antes. Uma outra pessoa em Portugal que o fuso horário é 4 horas depois. Veja como é a transcendência do tempo e do espaço. Uma pessoa e outra está presente na prática da meditação em tempo real, independente do espaço. Imagina a distância disso. Não tem distância. Simplesmente acabou a distância. Não tem mais distância como fator limitante. E nem diferença de horário. O tempo é real. Apesar de lá ser 6h30 da manhã para uma e 2h30 da tarde para outra, aqui 10h30 da manhã, o tempo é um tempo real. Isso é fascinante. Isso a cabeça nem acompanha ainda muito bem. Pois bem, já é um fato. E segundo a Lala Desjardins, que é a futurista, ela diz que já se faz presente também a quinta dimensão. Nós precisamos nos familiarizar, nós precisamos nos apropriar dessa quarta dimensão, navegar nessa quarta dimensão, né? Assim como o 2D para o 3D foi uma transição. 3D para o 4D é uma transição. 4D para o 5D, a quinta dimensão, que já é um fato, essa é uma transição intensa e profunda. É dito que é o bem comum. A quinta dimensão é o reconhecimento, a consciência do bem comum. Aquilo que é bom para mim tem que ser bom para todos. Não dá mais, já não tem mais espaço para esse comportamento que é bom para mim, dana-se o resto. Se a vacina vai demorar um pouco mais, mas eu vou lucrar aqui um pouco mais, que eu possa lucrar e depois chega. Ou se eu morava em Friburgo, Nova Friburgo, na catástrofe de 2011, né? Chegou muito dinheiro, muitas doações e muito dinheiro de apoio. O prefeito foi encontrado num cassino em Miami, jogando no cassino em Miami, com dinheiro que era para acolher aqueles que ficaram sem casa, sem comida, com os mortos espalhados pela rua. A quinta dimensão não tem espaço para esse tipo de comportamento. Eu me dou bem e o resto é o resto. Eu e os meus precisam levar vantagem, se dar bem. Então, essa é uma transição
que não parece não, vai impactar a vida de muita gente. Não a nossa, porque nós já temos uma consciência, já estamos navegando nessa relação. Imagina se é o bem comum, para ser bom para mim, precisa ser bom para todos. Em que lugar entra a competição? Apesar de nós estarmos saindo de uma Olimpíadas, que é uma coisa tão fascinante, né? Tão bonito de ver, tão empolgante, aquele que um ganha, o outro perde e sai chorando do campo, né? Aonde vai entrar a competição nisso que precisa ser o bem comum? Veja o grau de profundidade. Qual o lugar da competição nesse, no bem comum? Então é a cooperação, é a colaboração, é o altruísmo, é uma outra dimensão de fato, que para nós não é nenhuma novidade, nós não estamos, já faz parte da nossa realidade, mas ainda não é o senso comum. O bem comum ainda não é de senso comum. O senso comum ainda é garantir o meu para os meus. É o caminho, que é sensacional, né? Então, se nós pensarmos nessa quarta dimensão, transcendental, que transcende a limitação de tempo e do espaço, e que vai nos encaminhar para a quinta dimensão, o 5D, que não é o 5G, é o 5D, mas com certeza o 5G vai ter uma grande participação nisso, que vai nos encaminhar para o senso comum, para o bem comum. Aquilo que é bom para mim tem que ser bom para todos. Isso nós escutamos o tempo todo o Dalai Lama falando. Expande a perspectiva e inclua o bem de todos. Né? Então, se familiariza com o amor incondicional, a liberdade de expressar o amor incondicional, de manifestar o amor incondicional para o bem de todos, independente de qualquer coisa, de como um é ou outro é. Então, é uma transição maravilhosa, sensacional. Com certeza, nós vamos ver muita gente aflita e angustiada. Puxa, aquilo que eu ia me dar bem para ter aquele carrão, aquele apartamento, aquela cobertura. Eu agora não posso pensar em mim, tem que pensar em mim, em todos. Muita gente vai sofrer por isso. Não nós que já caminhamos na generosidade, que isso é um fato, aqui na rede de confiabilidade é um fato. Há mais de um ano eu vivo única e exclusivamente da generosidade humana. Isso é um fato na minha vida e na vida de todos nós aqui. Isso é sensacional. Você vê a quantas nós estamos, a quantos passos nós estamos mais perto dessa quinta dimensão do bem comum. Mudita, contentamento com a felicidade do outro, um comportamento que possa facilitar o bem-estar de todos, e a paz e a felicidade de todos. Isso nos motiva, isso nos motiva, e a vida é muito mais leve. Vamos à nossa prática. Hoje, desde cedo, o caboclo falador está aí ativo. A van já está pronta para ir para a vistoria. Já está com pneu, já pedi para o despachante pegar lá a autorização na delegacia para três lugares. Então, quarta-feira, terça-feira à noite, depois da prática da meditação, eu devo sair. Ou quarta bem cedo para ir a Juiz de Fora. Então, quarta-feira não vamos ter atividade. Mas só na terça-feira que eu tenho a confirmação se a autorização já saiu. Então é isso. Estamos caminhando bem. Tenho trabalhado em cima. Poxa, ontem foi o dia no eletricista, hoje foi na troca de pneu. Estamos
enfim, totalmente envolvido com isso. Mas eu confesso que eu gosto, fico feliz e fico animado. Estou eu de novo brincando de carrinho, igual criança. Aos 60 anos é ótimo, né? A vida se renova. Agora o carro é velho, viu? É velho. Como tem coisa. Por outro lado, é como o cara que fez, né? Como é cuidadoso, detalhista, como a coisa é funcional, apesar de ser tudo velho, assim, é tudo funcional, tudo um trabalho de marceneiro, um trabalho de detalhes, os detalhes, porque o cara é dos detalhes. Então, funcional e detalhes, assim. Aí você olha uma coisa velha, mas você vai vendo como as coisas estão bem feitas para funcionar como uma casa, né? Muito legal, muito legal. Acho que foi ótimo. Então vamos à nossa prática. Acomode-se. Vamos esvaziar a mente. O esvaziar a mente não é alguma coisa que não temos um interruptor que desliga a mente, ela para de funcionar. Não. Ela vai estar sempre produzindo, funcionando, funcionando. As galinhas vão estar sempre cacarejando nesse galinheiro. Sempre. Mas eu posso me distanciar um pouquinho. E posso dar um direcionamento. Eu dou um direcionamento. Então nós vamos à prática da respiração. Eu respiro, inspiro e expiro, inspiro e expiro, mas a mente continua lá tagarelando, só que eu estou envolvido com a respiração. E a tagarelice fica lá em outro lugar, que é em mim mesmo, mas numa outra janelinha. Eu sou um pouco distante dessa tagarelice, apesar dela continuar lá. E eu estou envolvido com a respiração. De repente eu vejo que essa tagarelice, as galinhas cacarejando estão mais fortes em mim do que a própria respiração. Aí eu volto, intensifico a minha presença no ato respiratório. Não como uma briga, apenas com um direcionamento, apenas com uma presença, apenas com uma intenção. Porque as galinhas cacarejando são minhas também. Deixa elas ali, não a rejeite, acolha. Observe sua respiração antes do início da prática. Observe a si mesmo. Seus pensamentos, sua respiração, seu corpo, você. Enquanto pratica, continue se observando, sem julgamento, apenas uma testemunha silenciosa. Contemplativo, acolhedor. E assim nós damos início a partir do terceiro toque do sino. Dois. Solta o ar, mete lustro. Nos acompanha. Inspira. Nesse tempo todo, 5 segundos enchendo, expira, 5 segundos esvaziando, controla o movimento, controla a entrada do ar, inspirando, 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 controla a saída do ar, soltando, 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 inspira, solta. Thank you.
seguimos cultivando o estado meditativo. O estado meditativo acontece. É uma imersão num espaço fora do tempo e do espaço. É atemporal. Nós criamos condições favoráveis. Através do asana, a postura firme, confortável, necessariamente confortável. Pratyahara, aonde eu decido, por esses minutos, me retirar do mundo. Mantendo uma postura firme e confortável, física e mental. Eu recolho os órgãos dos sentidos, me retirando do mundo, me retirando do contato com o externo e passando a habitar o universo interior. Onde há o sentir. E passo a sentir a paz que há no interior de cada um de nós. Um valor humano. Da natureza humana, assim como o amor. Para isso eu preciso aquietar a mente, recolher a mente, da atração pelos opostos. Da tendência natural de especular, criar estratégias, ruminar, cair em devaneios e em fantasias. Assim como eu tomo uma decisão de recolher os órgãos dos sentidos, me retirando do mundo, eu tomo uma decisão de direcionar a mente e manter o foco, a concentração, mantendo a mente num fluxo contínuo, sentindo a paz e o amor que há no seu interior. Mas utilize um veículo, uma ferramenta mais tangível que é a sua respiração. Sinta a respiração no coração. Sinta o expandir do peito, que faz com que o ar entre. O retrair faz com que o ar saia. E assim a mente serena, aquietada, permanece em estado de contemplação. Contemplando
o fluxo da respiração. A mente vai aquietando no sentir a respiração e a quietude da mente vai tornando presente a paz que há em cada um de nós. Passe a habitar Prachante, a morada da paz em seu coração. E desfrute desse lugar. Desfrute da paz que há em ti. Mesmo que lá na superfície da mente haja agitação, inquietações, mantenha um mergulho ao fundo do seu coração. Faça da respiração o fio condutor. Mergulhe na paz. Passe a habitar sua morada. Volte para casa. Habite Prachante. E veja a presença do amor em ti. E mantenha a mente num fluxo contínuo, sentindo o amor que há em ti, a presença do amor na sua vida. Permita que a mente se mantenha nesse fluxo contínuo e vá rastreando as experiências de amor na sua vida, na sua história de vida. Seja o amor manifestado através de ti, seja o amor manifestado através do outro para com você. Veja a presença do amor na sua vida. A mente permanece concentrada num fluxo contínuo, unidirecionado, sentindo a presença do amor em ti. E sinta a liberdade que é manifestar o amor incondicional. Sinta o amor que se manifesta através de ti. Incondicional. Trazendo total liberdade. Se manifesta através da bondade, da aceitação, da palavra doce, assim é o caminho, apaziguamento da mente, direcionando para a respiração. Algo tangível e que nos leva à paz que há em nossos corações, de onde flui o amor e nós podemos escolher manifestar o amor incondicional, a liberdade.
E a quietude se faz. E nesse estado de quietude e plenitude, abrimos possibilidades para que o estado meditativo aconteça. Volte a habitar Prashanti, sua morada da paz em seu coração. Mergulhe no silêncio, na plenitude. Desfrute da paz e do amor que há em ti. Vamos unir as mãos no peito em prece. Desfrutar um pouquinho mais desse momento. Faça a respiração profunda, agradável, suave. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Que possamos ser instrumentos facilitadores para o bem-estar e a paz de todos. Vamos encerrar vibrando o Om Shanti. Inspira. Shanti, shanti, shanti. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Tarcísio Meira seja acolhido nos braços de Deus. Que Glória Menezes e a família sejam acolhidos no amor de Deus. Namastê. Vamos à leitura. Daniele Fieres, Edna Lupecheiro, bom você estar aqui. Bom, Carolina,
Vamos à leitura. Que a leitura hoje é assim. Será que o senhor pode nos contar um pouco sobre de que maneira o humor pode nos unir e nos mostrar o nosso senso de ridículo compartilhado? É um pedido para o arcebispo compartilhar conosco. Vamos lá. Bem, sim, se você deseja unir as pessoas, não vai conseguir sendo amargo. Sabe? É bom ver o ridículo em todos nós, realmente. Acho que assim conseguimos enxergar a nossa humanidade comum de muitas formas. Enfim, eu acredito que é sobre ser capaz de rir de si mesmo e ser capaz de não se levar a sério demais. Não é sobre o humor desdenhoso que deprecia o outro e exalta a si mesmo. É sobre trazer as pessoas a um lugar comum. Interessante que esse lugar comum é essa fragilidade, esse ridículo de si mesmo, né? Se você for capaz de se diminuir, se você for capaz de rir de si próprio e permitir que os outros façam o mesmo sem se sentir culpados por estarem rindo de você, o humor que não humilha é um convite para todos se juntarem ao riso. Mesmo que estejam rindo de você, eles estão se unindo a você no riso. E isso é bom. Muito legal isso aqui, né? Você é capaz de fazer com que os outros riam de você? E quando os outros estão rindo de você, sem se sentir mal com isso? Se você for capaz de se diminuir, se você for capaz de rir de si próprio e permitir que os outros façam o mesmo sem se sentir culpados por estarem rindo de você, será que você é capaz disso? Isso pode tornar a nossa vida muito mais leve, muito mais leve. Não aquele que fala assim, você sabe com quem está falando? Esse não é incapaz de deixar que os outros riam dele, que os outros fiquem à vontade de rir dele. Imagina, você sabe com quem você está falando? É uma frase muito comum. O humor que não humilha é um convite para todos se juntarem ao riso. Essa é uma coisa que nós temos que ter muito cuidado. O humor não pode ser aquele humor desdenhoso que deprecia e que, ao mesmo tempo, exalta a si mesmo. Não. O humor é para aproximar, nos tornar iguais. Quando o Senhor e o Dalai Lama se provocam, acrescentei, não parece nem um pouco humilhante. Sim, o Dalai Lama e eu nos provocamos, mas isso é uma declaração de confiança no relacionamento. Uma indicação de que existe uma reserva suficiente de boa vontade que diz: eu confio em você, e você confia em mim, e sei que você não vai me desrespeitar nem ficar ofendido com o que eu disser. Isso já precisa ser uma relação mais próxima, né? Acabei de pensar que somos tão aptos a menosprezar uns aos outros, porque também somos muito inseguros em relação a nós mesmos e achamos que a melhor forma de nos autoafirmar é diminuindo o outro, ao passo que o nosso tipo de humor diz: venha, fique aqui do meu lado e vamos rir de mim juntos. Então podemos rir de você juntos.
Isso é uma boa dica para reconhecer uma insegurança mal processada. Menosprezar os outros, se tornar mais sério, mais. Porque vai mantendo os outros à distância. Ele não menospreza a nenhum de nós, mas sim nos exalta. Permite que reconheçamos e riamos da nossa humanidade compartilhada, das nossas vulnerabilidades compartilhadas, nossas fragilidades compartilhadas. A vida é difícil, sabe? E o riso é como conseguimos lidar com todas as ironias, crueldades e incertezas que enfrentamos. Vou reler. Venha, fique aqui do meu lado e vamos rir de mim juntos. Então podemos rir de você juntos. Ele não menospreza a nenhum de nós, mas sim nos exalta, permite que reconheçamos e riamos na nossa humanidade compartilhada, das nossas vulnerabilidades compartilhadas, das nossas fragilidades compartilhadas. A vida é difícil, sabe? E o riso é como conseguimos lidar com todas as ironias, crueldades e incertezas que enfrentamos. E aqui paramos hoje. Olha, nós temos uma tendência de, no momento que nos sentimos vulneráveis, tapamos isso com alguma coisa e reagimos para não expor, ou com as nossas inseguranças, com as nossas fragilidades. Aqui a sugestão é o contrário. Compartilhe. Que elas possam ser compartilhadas. E vamos amenizar, vamos rir um pouco disso. É da natureza humana. Fragilidade, vulnerabilidade, isso é da natureza humana. Possamos acolher em nós mesmos, acolher dos outros. Possamos permitir que os outros riam de mim. Isso é lindo. Isso torna a vida mais leve. Namastê. Uma boa noite a todos. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Namastê. Até amanhã. Tchau. Tchau, boa noite. Tchau, tchau.